Os danos foi a perda de visão e audição. Perdi a fala completamente e perdi a memória. Era como se nascesse ou como se tivesse aprendido tudo de novo. Consoante a vida, uma pessoa vai aprendendo, mas meus pais ensinaram-me a cozinhar, por exemplo, a tratar de mim quando fosse um dia mais velho, fazer eu as minhas coisas sozinho. Já cheguei a fazer 20 provas em 5 dias. Nada é impossível. Vivi o meu sonho e o sonho tornou-se realidade.